Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. O vídeo de hoje é bem simples, não vai ter nada muito, não. É o maquiagem pra balada, espero que vocês gostem. Se vocês gostam, deixa aquele gostei, se inscreva no meu canal se não for inscrito, tá bom? Me siga nas redes sociais, que vai estar tudo na descrição do vídeo. Se inscreva no canal do meu amigo Emerson, de Pablo, e da minha amiga maravilhosíssima, canal Jovem Casal. Vai estar tudo na descrição. Então vamos lá, se inscreva, deixa o like, tá bom, meus amores, pra ajudar. E, gente, me siga nas redes sociais, no Instagram. As 50 pessoas que me seguem no Instagram, eu vou seguir de volta. Porque é muita gente, né, gente? Então... E acho que vocês já sabem, é Veda aqui no canal. É, então, se vocês quiserem maquiagem pra aniversário, dia a dia, o que vocês quiserem, deixa na descrição do vídeo. Ou nos comentários. Tô falando demais, gente. Vem acompanhar o vídeo. Gente, antes de mais nada, eu digo a vocês que lavem o seu rosto, né? E eu vou começar pela minha sobrancelha. Vou usar esse aqui maravilhoso que minha amiga deu. Que ele é um drill, acho que fala assim, da Tango. E é, o canal dela tá na descrição, tá? E eu vou começar corrigindo a minha sobrancelha. Bora lá? Então, eu coloco essa aqui no meio, essa daqui nas pontas e essa daqui aqui no, na frente. Aí eu passo com essa só aqui e o resto, tudo bom, gente? Aí eu venho com a base, com esse pincel. Com a base, ou corretivo, tô procurando aqui, gente, porque pensa numa pessoa pra perder corretivo. Sou eu. Eu vou colocar aqui num potinho. Peraí que eu vou chamar pra vocês. Pronto, coloquei aqui um potinho. Ó, eu vou usar esse aqui. Mas antes de eu usar ele, eu vou usar esse aqui da Queen. Pra iluminar. Então, eu coloco ela aqui, ó. Esse, ó. Com o corretivo agora normal. Nós vem fazendo.
Então, gente, agora eu vou colocar esse Prime da MAC. Mas pode ser qualquer um que vocês tiverem aí no caso de vocês. Agora eu vou passar o corretivo aqui em forma de V. Ó. Sempre uso corretivo branco pra gente branca. Quem é morena tem que usar branco, que é pra iluminar. Pelo menos eu acho. Eu gosto. Marcações. Pronto, gente, marquei meu rosto com corretivo. Vou vir com a esponjinha, vou. Pronto com. Eu vou usar essa base da Avon. Vou aplicar ela com essa esponjinha. Não com essa, com essa. Pronto, gente. Agora a gente vai fazer marcações com o corretivo de novo. E vou usar o da Queen. Agora vamos para os olhos. Eu vou primeiro começar passando esse prime da MACBEE, o Boticário. E vou começar usando essa sombra aqui. Que ela é muito boa e muito clarinha. E eu vou usar com pálpebra. Pronto, ó. Agora a gente vai passar essa daqui. A gente usou essa, agora nós vamos usar essa.
E vai colocar só aqui. Com esse dedo. Tem que ser esse dedo aqui, tá, gente? Não é porque eu tô dando o dedo, não, tá? Pronto. Agora, nós vamos passar esta daqui. Que é um tom mais avermelhado. Ou mais roxo, né? Que é pra ir dando o drag degradê. Acho que assim. Agora nós vamos pegar este daqui, ó. Com um pincel chanfradinho. E nós vamos passando na pálpebra e espumando. Porque é bem cedo ainda. Até fazer esse degradê aqui, ó. Não ligue esses borradinhos, porque esses borradinhos vai lhe servir já já. Pronto, feito isso, nós vamos pegar um preto. Eu vou usar esse daqui. Que ele é 3D. Com o mesmo pincel, não tem problema. E nós vai, ó. Esse lado tá mais claro do que esse por conta do da luz. Mas tá a mesma coisa. No espelho. Com esse pincel nós vai aqui, ó. Ficou barradinho. Agora vamos fazer o delineador. O delineador. Para aí, gente. Para o delineador. Eu vou ensinar um só, tá, gente? O outro eu vou fazer para o vídeo não ficar longo. Põe aqui, ó. Marcou já. Puxou. Pra cá. Entendeu? Assim ficou. Pronto. Feito o delineador. Agora a gente vai passar o rímel. Eu vou usar esse aqui, ó, da Avon. E a gente vai passar em cima. Embaixo. Lápis de olho da Ruby Rose. Igual o outro. Ó, meus cílios como ficou. Agora a gente vai fazer o contorno. Eu vou usar esse aqui. Mas antes de fazer o contorno, eu vou passar o pó. Eu vou usar esse aqui da Make B. Como é pincel?
vai pensar, porque é quase minha cor. Eu vou usar isso aqui pra fazer o contorno. Então, ó. Fazer o do nariz com o dedo mesmo. O pincel melado e corretivo no meio. Pronto. Com essa aqui da Tango, é o Dude Blush. Eu vou passar esse mais escuro aqui, ó, pra dar um rosado. Isso. Aí, com a mão. Colocou. Aí, com a mão. Pra dar um rosado. Agora a gente vai passar o iluminador. O iluminador que eu vou usar é o da MAC. Ele é um pó translúcido, o iluminador. Ó. Passou aqui. Pronto. Aí a gente vai pegar agora um pigmento. Vou usar esse aqui da Dalios. Põe um pouquinho aqui na mão. Aqui. Como é noite, é vibe, né? Fica assim. Agora nós passamos o lápis de boca aqui. Sempre tem que ser. Se o batom for claro, você tem que ser um escuro. Se o batom for escuro, tem que ser um claro, tá? Então foi isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado dessa maquiagem. Se vocês gostaram, deixa aquele gostei, se inscreva no meu canal se não for inscrito, tá bom? Qualquer dúvida, deixa aqui na descrição do vídeo ou nos comentários. Olha, gente, que lindo. Se inscreva no canal da minha amiga que tá na descrição do vídeo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!